que esse carro traz para a pista da Stock Car a partir de 2025? O que a gente vai ver de mais nas nossas corridas? Não, ele é um carro muito mais moderno, muito mais seguro, é um carro conectado, então é um carro que a gente chama digital, porque de uma certa forma ele tem uma parte toda de tecnologia de transmissão de dados que vai trazer muito mais emoção para os telespectadores, para os nossos fãs, para os próprios engenheiros que estão cuidando da performance do carro. Os pilotos estão malucos para pilotar o carro, sem dúvida nenhuma, porque o carro tem uma tecnologia muito superior à do carro da geração atual. É sempre bacana, né, tanto para um piloto como para a equipe e acho que também para os fãs, né, você ter uma mudança, né, você ter algo onde você está evoluindo. Para o piloto é uma experiência nova, né, um challenge novo que a gente tem para entender o carro o mais rápido possível, o jeito de guiar. Comparando com o carro que você está acostumado, né, a guiar hoje, e logicamente vai ter uma diferença muito grande, né, se você olhar toda a parte técnica que tem esse carro, comparando com o carro da Stock de hoje, peso, motor, tipo de carga aerodinâmica que tem muito mais esse carro, então com certeza vai virar muito mais rápido, né, do que o carro de hoje também. Andrés, eu vi você examinando o carro de uma forma muito minuciosa, até deitou no chão, eu quero saber qual que é a tua avaliação. Para mim o impacto foi muito positivo, né? Primeiro lugar que a gente vê que é um carro baixo, os detalhes aerodinâmicos assim, muito bem estudados e muito bem feitos, e eu creio que a gente vai ter um super carro a partir do ano que vem. O principal gerador, né, se a gente falar do assoalho do carro, né, então para quem também acompanha a Fórmula 1, os caras o tempo inteiro assoalho, quem tirou a foto do assoalho da Red Bull, né, a hora que subiram o carro da Red Bull em Mônaco, mas enfim, a gente trabalhou muito na parte do splitter dianteiro, que é essa parte da frente, então é um item padrão, todos os carros vão ter o mesmo splitter, a parte toda do assoalho central, também um item padrão, onde nas laterais a gente fez as partes que a gente chama os skids, então quando o carro sai da pista ou pega uma zebra, ele não estraga esse assoalho, então o cara consegue ter performance a corrida inteira, mesmo sendo mais agressivo na zebra. O difusor, que também é uma peça aerodinâmica, eu falo que esse conjunto ele forma todo o assoalho do carro, onde tem a maior parte de geração de carga. Você vai ter um carro muito mais rápido, um carro muito mais leve, um carro que tem muito mais carga aerodinâmica, então o que quer dizer a carga aerodinâmica? Você vai frear muito mais dentro, você vai fazer a curva muito mais rápido, você vai acelerar antes. Então você vai, logicamente, ter uma ajuda, um grip aerodinâmico muito maior comparando com o que você tem hoje. E além disso, a gente trouxe também para esse carro a asa móvel, né? Então além de eu ter uma asa agora em carbono, né, uma asa de competição, a gente também criou a dinâmica do DRS, que vai seguir a mesma dinâmica da Fórmula 1. Então uma área de detecção, e se o carro tiver a menos de um segundo, ele usa a asa, abre a asa e faz uma ultrapassagem, né, como todos eles já sabem. Nesse conjunto que a gente construiu, ser um conjunto padronizado, né, para todos os fabricantes, né, os manufacturers do campeonato, vai trazer, como eu falei, um equilíbrio muito bacana. O que eu gostei de ver nele é que ele vai ser lançado de um jeito com um potencial de upgrades muito mais importantes para um futuro próximo. Então aguardo ansiosamente poder desenvolver e conhecer mais esse carro. E para as equipes uma questão de controle também muito mais fácil, muito menos trabalho. Ou seja, ele vai poder ir lá no caminhão, estraguei uma peça, pega uma peça nova, coloca no carro, ela vai performar da mesma forma. Acho que qualquer mudança é para todo mundo, né? Então a gente vai ter que se preparar, treinar bastante para dar o melhor na pista com um carro novo. A Stock Car sempre trabalhou com motor acima de 6 cilindros, depois veio o V8, agora nós estamos indo para um 4 que tem praticamente o mesmo cavalaria que tem um V8. E eu tive a oportunidade de andar nesse carro do lado, lá Interlado, eu realmente fiquei impressionado. Ele é um carro muito mais leve que esse atual, freia muito mais, na retomada de curva é uma coisa de louco. O motor a gente não conhece, né? A gente precisa acompanhar e andar, mas é um motor bem menor, mas é um motor turbo, comparando com um motor bem grande V8 que a gente tem hoje em dia, até bem antigo, né? Vamos continuar tendo altas velocidades na pista? Ah, com certeza. Na verdade, acho que o DRS também vai trazer muito isso, né? Obviamente é um carro, enfim, com mais carga aerodinâmica, mas quando a gente aciona o DRS e tudo isso, então a gente vai ter tanto o boost, que eu acho que é importante comentar, então a mesma dinâmica nossa hoje do push to pass a gente mantém com o boost no turbo, e mesmo assim eles vão ter a asa, então a hora que você somar numa reta o boost mais a asa, eu tenho certeza que a gente vai atingir umas velocidades bem bacanas. E fora a tecnologia toda embarcada, que é o 5G, câmera nos carros para todos os pilotos, quer dizer, quem está assistindo a corrida pode pegar o celular e falar, bom, eu vou correr hoje com o Daniel Serra, amanhã com o Kaká Bueno. Está evoluindo, é um carro mais moderno, deve ser um carro mais fácil de mexer, mais fácil fazer manutenção,
mais tecnológico, só que a gente não andou ainda, então tem que ver como é que ele vai se comportar na pista. Acho que atendeu em todas as áreas, agora a gente dá louco para ver acelerando. A gente mudou muito essa parte toda de conceito, né? A Stock Car nunca vai perder a essência dela, que são carros de turismo similares visualmente aos carros vendidos na rua, mas sem dúvida nenhuma competitividade e com todas as estrelas que a Stock Car tem, vai se manter. Do ponto de vista da equipe, dos mecânicos, vai mudar alguma coisa na facilidade de trabalho? Ele tem mais espaço? Sim, o carro tem mais espaço para trabalho. Agora a gente ainda não conseguiu chegar a ver os detalhes, né, de como são as funções básicas nas quais a gente tem que ajustar. Mas aparentemente é bem mais service friendly, né? Assim, mais fácil de se trabalhar com ele. É, o pessoal investiu muito tempo e recurso para que o carro tivesse, de fato, uma atualização. Então, a gente está muitos passos adiante do que a gente sempre esteve nos últimos tempos. São vários avanços. Um avanço para o piloto, um avanço para a equipe, um avanço de design e um avanço, obviamente, o principal, que é para o público. Acho que tudo vem a somar. Vai ser uma temporada incrível.